Se você está em busca de um celular barato para ser usado como secundário ou deseja apenas uma opção simples para usar WhatsApp e Facebook, temos aqui o MS50G da Multilaser, que traz especificações bastante simples, mas vem com Android Go para entregar um desempenho melhor que outros aparelhos na faixa de R$ 400. O MS50G tem acabamento bem simples feito em plástico rígido. O aparelho pode ser encontrado nas cores prata, preta e dourada. A parte traseira é removível, o que permite ter acesso à bateria e também aos dois slots de chip de operadora e do micro USB. A proposta do aparelho básico da Multilaser é ser barato, mas não a ponto de entregar qualidade de construção ruim. E o primeiro detalhe que chama a atenção é a posição da entrada micro USB, que fica no topo perto da entrada de fone de ouvido, e não na parte inferior como na grande maioria dos smartphones. Na lateral direita temos os botões para ligar e desligar o aparelho e também de controle de volume, enquanto na parte inferior temos apenas o microfone. O alto-falante encontra-se na traseira. O design não tem nada de atrativo, mas adota a tela no novo padrão 18x9, que tomou conta do mercado. E para quem tira muitas selfies à noite, o MS50G oferece flash frontal. Juntamente com o aparelho, você recebe um carregador de apenas 5 watts de potência, cabo USB no padrão micro, guia rápido do usuário, uma capinha de silicone e película para proteger a tela. Por ser um aparelho barato, não espere uma tela de qualidade. Aqui temos um painel LCD de 5,5 polegadas com resolução inferior HD, que já é comum em modelos deste segmento. O problema não chega nem a ser a quantidade de pixels, mas sim um painel que não é do tipo IPS, o que resulta em ângulo de visão muito limitado. Além disso, o brilho é muito baixo e o vidro que cobre a tela exibe muitos reflexos, o que dificulta enxergar o conteúdo até mesmo dentro de casa se tiver uma janela aberta atrás de você. A qualidade da imagem também deixa a desejar com cores bem lavadas. O alto-falante entrega som mono com potência decente, mas a qualidade não é boa. Temos um áudio muito focado nos agudos e que distorce com facilidade. E o aparelho nem vem com fone de ouvido na caixa. O MS50G tem processador antigo e apenas 1 GB de RAM, o que é a combinação perfeita para ter uma péssima experiência. No entanto, o Android dele é uma versão mais leve, que exige menos do smartphone, o que acaba ajudando a entregar uma experiência melhor que outros nessa faixa de preço. O lado negativo vai para a sensibilidade da tela. Nem sempre ele reconhece os toques de primeira, o que pode ser frustrante em alguns momentos. Em benchmarks não há o que comentar, temos resultados baixos como em qualquer outro modelo de entrada. Pelo menos em jogos ele não decepciona e consegue rodar alguns títulos com melhor fluidez que outros nessa faixa de preço. Só vimos o maior nível de lentidão com Modern Combat 5, mas com PUBG Lite tivemos resultado bastante aceitável. É difícil um celular barato com câmera boa e o modelo da Multilaser também peca neste aspecto. Falta nitidez na maioria das fotos que registramos, sem falar que o foco do aparelho nem sempre ajuda. As cores também não são boas e muito menos o nível de detalhes, mas realmente é difícil exigir muito de um aparelho que custa menos de R$ 400. De qualquer forma, já vimos celulares que apresentaram resultados um pouco melhores em fotos e vídeos. A filmadora grava em Full HD com ambas as câmeras, o que é muito bom para essa faixa de preço, mas a qualidade poderia ser melhor. O aparelho sofre para lidar com controle de luz e também tem foco muito lento. Pelo menos o flash frontal ajuda em cenários pouco iluminados. Se você busca um bom celular para tirar fotos para compartilhar em redes sociais, o MS50G não é indicado para você. Teste vídeo com o MS50G da Multilaser. Outro ponto que o aparelho da Multilaser deixa a desejar é em bateria. Se você carregá-lo no comecinho da manhã, ele acaba descarregando no meio da tarde com uso moderado com jogos. Ao fazer uso mais leve, é até possível ter bateria até o começo da noite, mas é recomendável andar com o carregador na mochila ou comprar uma bateria extra. Além disso, é necessário esperar 2 horas e meia para ter o aparelho completamente recarregado. Por contar com Android Go, o MS50G vem com aplicativos em versões leves do Google, o que permite uma experiência até decente. Mas por ter apenas 1 GB de RAM, não poderá usar muitos apps ao mesmo tempo.
Outro ponto fraco fica para o armazenamento, que tem apenas 8 GB de memória e lota rapidamente. Pelo menos é possível usar cartão microSD de até 64 GB para expandir o espaço disponível. O MS50G é um celular bastante básico e que não chega a se destacar em nenhum aspecto. Ele oferece um desempenho decente, desde que você fique limitado às versões Gold dos aplicativos, que vêm pré-instalados. De qualquer forma, ele até que se saiu bem em alguns jogos, entregando melhor fluidez que outros mais caros, como o Alcatel 3C. Porém, ele tem acabamento muito simples, tela de baixa qualidade, câmeras limitadas e bateria que dura pouco. Ele é um modelo para quem não é exigente e quer ter apenas um celular barato para usar apps simples como WhatsApp, mas ainda é capaz de oferecer diversão com jogos que não exigem muito do aparelho. Se ficou interessado no MS50G, poderá conferir mais detalhes dele no link na descrição do vídeo. E lá no site do Tudo Celular você poderá compará-lo contra os seus rivais. E não se esqueça de se inscrever aqui no canal para não perder outras análises. Aqui foi Francisco Lucena e até a próxima!